quem fala Miguel. E sim, você não tá vendo errado. Eu tô jogando Cuphead no celular, mano. Foi muito difícil instalar esse troço. Mas a gente vai jogar aqui Cuphead no celular pra ver como é que é, né? Pra começar aqui, né, já vamos com um negócio fácil, porque dá pra ver que, né, eu não sou muito bom, eu acho. E já vamos aqui no shopping, vamos... Ah, verdade, ele é 4 moedas, né? Será que eu pego? Ah, vou pegar o Bacamarte. Nossa, é de jogador. Mas tá bom, vai, vamos assim mesmo. Vamos jogar o Running Gun. Será que tem moeda aqui na Running Gun, sabe? Tá meio travado, né? Dá pra ver a qualidade do meu celular, né? Ih, não tem cogumelo. Nossa. Ô, desculpa o travamento aí, tá bom? Oxi, mano. Não, o negócio nem custou em mim. Ah, não. O que é isso? Oxi, eu tô me enganando. Ah, tá bom. Faz sentido. Eu ia reclamar porque eu tô me dando pro fogo. Porque no Cuphead normal você só toma dano se a semente acertar. Meu Deus, morre igual as minhas. Não, calma aí, vem cá. Não, eu me recuso. Eu morri pra gosminha. Vamos morrer de novo, né? Porque ninguém merece morrer pra gosminha, né? Mano, agora eu não vou tô de brincadeira não, entendeu? Tô de brincadeira não. Já morri aí, florzinha, por favor. Obrigado, falou. Brigadão. Ih, troquei. Não, eu gosto desse. Não, morre. Nossa, eu tomei dano, mano. Nossa, meu Deus do céu, mano. Gosminha já foi de base, já foi de arrasta pra cima. O objetivo do nosso vídeo é tentar matar pelo menos dois bosses, porque é meio difícil se locomover aqui, né? Ah, boa. Boa. Nossa, ele tá indo bem, mano. Ele tá indo bem. Eu pensei que ele não ia demorar 3 anos só pra fazer uma running gun. Vem aqui, ó. Já chegamos aqui na maquininha. É só ir pra frente. Boa. Não, por favor, Miguel. Não morre agora, não. Pode ir, planta carnívora. Boa. Ah, mano, boa. Já estamos aqui no final. Só volto a morrer aqui, né? Matou de 2 de vida. Boa, mano. É meu travado. Não aparece bravo. Mas estamos aqui de boa. Já passamos. Não precisa de uma moeda, infelizmente. Mano, tá vendo esse barulho? Pronto, com o meu barulhinho. Vamos aonde? Vamos na melequinha, né? Porque, né? Tá. A melequinha azul e a horta. Bora lá. Eu já dei uma jogada e a horta é meio difícil. Nossa, que é isso? Nem deu tempo. A horta é meio difícil na hora da cebola, porque a cebola chora e, né? É meio difícil locomover aqui. Mano, na melequinha vai ser fácil. O problema é quando ela solta esse negócio. Agacha. Não, jurava que ela quer atacar. Ah, agora atacou. Nossa, ela nem avisa quando ela vai atacar o negócio na cabeça dela. Baixa. Gente, tá bugada ali do lado. Olha ali do lado. Meu Deus. Olha isso. Deixa eu ver o negócio. Onde fica bugada os tiros ali do lado? Vai, passa. Nossa, eu sou muito pro, mano. Sou muito pro. Vai morrer nunca, não? Nossa. Não é possível que eu vou morrer. Ah, boa, boa, boa. Vou meter, hein? Vou tentar. Gente, travou. Ah, foi. Ah, tá bom. Ó, o jogo vai ter que ter uma qualidade. Ai! Nossa, mano! Mano, tá me dando de besteira. Mano, desculpa o travamento aqui do negócio, sabe? Mas eu não tenho culpa. Não, baixa. Nossa, baixei ainda bem na hora, mano. Baixei bem na hora. Ó. Mano, esquece. Boa.
Baixa. Nossa, pensei que ia acertar aqui. Mano, tá até fácil melequinha. Eu acho que ela vai ser fácil matar. Nossa, mas essas cartas demoram pra carregar, né? No Cuphead normal vai é rapidinho. Baixa. Oxi, por que eu tô bugando aqui no canto? Ah, foi. Ah, não, mano. Fui tentar dar parry e acabei tomando dano. Não, mano. Errei dois. Ainda bem que não me acertou. Nossa, eu fui correndo pro soco do... Meu Deus! Não! Ah, mano, tá aqui isso. Obrigado por você estar aqui ainda. Ai, ai, Hortinha, agora só eu e você. Ainda bem que o Bacamarte é meio bugado aqui, que eu tô aqui do outro lado do mundo e tá dando dano ainda, sabe? Então, vambora. Ai, Rio Perro. O problema não é a batata, não é a cenoura. O problema... Não. Ah, boa. Não, foi rápido até. Não tem que demorar mais. Agora, ó. Eu vou tomar muito dano com esses bichos. Com essas lágrimas. Nossa, você no meio dos dois. Ai, ai, meu Deus. Morre logo, ó. Eu tava do lado da... Ah! Mano, agora vai. É sempre de segunda, né? Não!
isso, vambora! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Não, eu tô com 3 de vida, não é possível que eu vou morrer com 3 de vida, mano. Se eu morrer com 3 de vida, eu sou uma vergonha pra população brasileira. Vai, vambora! Ai, eu tô me dando de graça! Vai, vamos! Vamos! Morre! Vambora! Vai, morre, senhora! Matei! Uhul! É isso, galera! Jesus amado! Então, deixando o vídeo por aqui, matamos 2 bosses. Parece fácil, só que é muito difícil no celular. Se vocês quiserem mais que eu faça mais vídeos de Cuphead no celular, deixa nos comentários aí e deixa o like. Então foi isso, falou!